Caiu. Vai, vai. Ai, vovó, vovó tá doida. Vai. Ai. Ai. Ui. De novo. Ui. Tá, vai. Ai. De novo. Oi! Treina! Treina! Isso! Oi! Vou fazer um ovo, lá vai! Pode? Ó! De novo! De novo! De novo! De novo! Oi! Questão! Essa é minha! Ai! Não! Oi! E agora? Quer brincar mais? Quer? Oh, já vai! Oi! Que lindo não pode! Tem que saber! Oi! Oi! Mais! Oi! Cuidado! Oi! Já vai! Oi! Chega, cansei! Chega, chega! Quero mimir!